E aí pessoal, estamos aqui com o nosso Mecha Godzilla 2021 no seu nível 48. Ele tem 4.725 de saúde e ele vai estar lutando contra o Godzilla aqui, o 2021. Vamos chegar um pouco mais perto, ó, o bicho já rugindo aqui com tudo. Ele está no nível 100 e tem 5.122 de saúde. Foi removido aí alguns pontos dele para na hora do confronto ficar um pouco mais balanceado, né? Deixa eu virar aqui um pouquinho e já vamos estar iniciando aqui o nosso confronto, né? Eu vou ficar aqui só na câmera, só filmando aqui o que tá acontecendo. Ó, já começaram ali, meu! O Mecha já tá se afastando ali. Opa, opa! Já soltaram um laser. O negócio tá feio. Façam as suas apostas aí. Quem será o vencedor dessa grande batalha de Mecha Godzilla 2021 versus Godzilla 21? Opa, opa. Até então a saúde do Mecha ali parece estar tranquilo. O Godzilla também. Opa, opa. Caramba. O negócio tá bom aqui, hein? Deixa eu chegar um pouco mais perto. Isso. Opa, opa. Eu acho que o Mecha não vai conseguir ser o vitorioso nessa, hein? Ou será que não? Caramba! Aê! O Godzilla saiu vitorioso deste primeiro round aqui contra o Mecha 21, né? Agora a gente vai estar aguardando aí para estar iniciando o segundo round. O Mecha Godzilla já está de volta aqui, estamos num cenário diferente de neve aqui, né? E a gente vai estar dando início aí ao segundo round, onde o Mecha Godzilla vai estar fazendo aí a sua grande revanche contra o Godzilla 21, que saiu vitorioso no primeiro round. Ó o bichinho já comemorando aqui, gritando. Então vamos estar dando início aqui, já podem lutar. Vamos ficar aqui só pelas redondezas. Meu Deus! Mecha já tá sendo torrado ali, meu. Opa, opa. Deixa eu virar aqui devagarzinho. Que isso? Parece que o Mecha tá nervoso agora, hein? Eu acho que ele vai sair vitorioso. Será que vai ter um empate aqui neste grande confronto? Caramba! Meu Deus! O negócio tá feio ali. Boa! Nossa! Eu acho que o Mecha vai sair vitorioso, hein? Quem apostou no Mecha aí venceu nessa. Aê, ó, mais algumas. Caramba! Aê! O Mecha saiu vitorioso neste confronto. É, parece que teve um grande empate aqui. Eu acho que vai ter que rolar um desempate agora, hein? Vamos ter aí então um terceiro round contra o Godzilla. Aqui na nossa ilha mesmo de neve. Então agora é o grande momento, hein? É hora de desempatar este confronto de titãs gigante. Eles já estão se aquecendo aqui, já estão rugindo. Tá um de frente pro outro aqui. Eu vou me afastar um pouquinho e já podem começar essa batalha, hein? Opa, opa. Deixa eu contornar aqui. Isso, boa. Olha só, meu Deus. Vou me afastar um pouco aqui, né? Opa, opa. É, parece que boa parte ali da saúde do Godzilla foi embora, hein? Mas o Mecha não tá tão bem assim, não. A saúde dele tá bem baixa. Ih! Caramba! É só mais um golpe, Godzilla! Meu Deus! O Mecha tá praticamente finalizado ali, meu. Mas ele ainda pode recorrer e ganhar ali o Godzilla 21. Caramba! Mais algum golpe? Aê, o Godzilla 21 saiu como um grande vitorioso deste confronto contra o grande Mecha Godzilla. Olha, foi uma batalha tensa, hein? Eu pensei que você não ia sair vitorioso nessa, hein, Godzilla? Mas o Godzilla provou ser aí hoje o titã mais forte desta batalha.
Pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero aí que vocês tenham gostado aí do nosso vídeo de hoje. A gente trouxe aí a novidade, que agora a gente vai ficar só na câmerazinha aqui, ó. Só filmando as batalhas, os titãs. E muito obrigado aí por ter assistido. Um grande abraço. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho, comente, deixa o like, compartilhe. Falou aí. Fui.